Passei um tempo pensando no menino Alain e nos dois outros que mergulhavam na piscina do clube. A água é uma substância translúcida. Não há dentro na água. E dentro da água seria o corpo que há dentro no corpo dela, água? A água para o Alain não é a mesma para mim. Alain mergulha na piscina rasa e na funda com a mesma intensidade. Ai, e os dois outros meninos que se arrependeram depois de pular na piscina de 3 metros de fundo? E disseram um para o outro. Na volta parece que vi passar minha vida inteira, mas daí não tinha jeito, porque já tinha ido. Alain do corpo sem órgãos tem 4, e os outros têm 8. A consciência está formando-se neles. Ou não? O arrepender-se é do adulto das piscinas profundas e dos caminhos sem volta? O que seria se mergulhássemos nas piscinas rasas como se fossem fundas? E se nos mergulhássemos nas piscinas fundas como se fossem rasas? O que seria se mergulhássemos nas piscinas rasas como se fossem fundas? E nas piscinas fundas como se fossem rasas?